Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Último vídeo dessa semana e foi um dia legal, hein? Um dia bem legal aí pra gente. Tava esperando mesmo esse movimento aqui, tá? Conforme o estudo de ontem, a gente falou dessa possibilidade do preço abrir aqui testando aqui esse ponto e ficar lateralizando nessa região aqui, né? E depois, se ele romper esse ponto, poderia ganhar a alta ou, mais uma vez, continuar a tendência de baixa. O que ele fez foi continuar um pouquinho aqui, mas voltou a testar o fundo, né? Como a gente aproveitou esse dia? A gente aproveitou aqui numa compra, tá? E com o alvo definido aqui, bateu nosso alvo. Tá, esperando ainda que ele pudesse vir e continuar uma alta legal. Mas foi frustrado a partir do momento que ele rompeu esse ponto, a gente zerou a operação, tá? Pegou a compra legal aqui, ó, parcial o alvo, tá? Entrava de novo aqui, ó, dava alvo legal aqui, tá? Inclusive foi aqui que eu bati aquela meta aqui com 10 contratos aqui, quase mil reais, 900 e poucos reais, fazendo aí o nova série do Rotina. De R$ 500 a R$ 3.000. Vou ir passando algumas noções aí para vocês. Vou passar para a galera do Rota da Consistência essas noções aí de como chegar nisso aí. A gente começar a ser uns traders melhores aí, a galera nova aí, começar a fazer dinheiro e ser uns traders de sucesso, tá? Vou passar isso aí em um treinamento presencial, tá? Quem tiver interesse no presencial, fica ligado aí, que a gente vai fazer um grande presencial. Tá, tava fazendo as mentorias aí, mas os úteis scalpers, a galera estão pedindo um presencial legal, vou fazer. E aí, aguardem as informações aí, que daqui a pouco a gente já solta tudo aí para vocês. Então foi um dia excelente. Inclusive, é o seguinte, quando ele veio buscar esses pontos, a gente tinha aqui, ó, nessa venda, na hora que ele passou aqui, ó, a gente tinha um rompimento aqui, um alvo parcial e um alvo total aqui, podendo vir até um pouquinho mais. Mas eu passei para a galera só até os 107 e 400 e alguma coisa. Eu passei só até aqui, ó. Só até essa região aqui que eu passei o alvo pro pessoal, tá? Então quem segurou aqui, pegou a venda, justamente essa venda aqui, ó. Pegou essa venda, pegou um parcial aqui, protegeu atrás desse ponto, tá? A gente tinha marcado aqui para vocês e pegou todo o movimento. Depois o preço retornou, tá? E veio testar novamente o fundo, tá? Lateralizando e deixando um padrão aqui de. Pode ser que ele faça uma reversão ou trabalho dentro dessa região, tá? Por quê? O que que a gente tem para amanhã? Amanhã é o seguinte: mercado consolidou. Tá? Estamos bem no meio. É claro, isso aí tem que começar a ficar claro quando a gente estuda, que isso aqui é um lugar mais, onde o preço está mais barato. Tá? Aqui, além do contexto, né? Além do contexto, né? Do mercado. E aqui é um lugar onde o preço está mais caro. Então a gente está no ponto intermediário. Na leitura tradicional, né? O preço tem a possibilidade de trabalhar aqui ou trabalhar aqui e voltar a buscar esses pontos aqui, tentar romper, né? Esses pontos ou lateralizar e continuar no fundo. Então, basicamente, a gente tem que trabalhar com esse preço nessas hipóteses, tá? Ou ele ficar trabalhando um tempo aqui, ó, entre esse ponto aqui e esse ponto aqui, tá? Ele trabalha aqui, volta aqui e tal, tá? Até ele tomar um rumo aqui, definir uma tendência, ele precisa romper esses pontos para confirmar alguma coisa. Até então aqui, entre esses pontos, consolidação. Tá? A gente tem que estar atento a esses movimentos, aproveitar alguma coisa aqui para fazer um dinheiro. Aproveitar que é sexta-feira, mas existe essa possibilidade de a gente fazer um dinheiro legal. Tá? E a gente vai observar esses trades de consolidação. Compras. Se você comprar aqui, toma cuidado só com uma região aqui que a gente tem de disputa, que ele pode dar uma queda grande. E a queda aqui é de
210 pontos, né? Um range aqui que ele pode andar negativo 210 pontos. E se ele passar essa região aqui, ele pode continuar a queda, tá, pessoal? Então, só atenção para essas situações aí, você antecipar compras, né? E às vezes tomar prejuízo, tá? Ah, e se ele abrir com gap, já abri aqui. Aqui nessa região aqui, a gente tem uma região de vendas também. É protegida com uma situação aqui de romper esses pontos, a gente já fica atento para não cometer o erro de contra o preço, tá bom? Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar, mercado maravilhoso, tá? Hoje a galera tava falando comigo aí, nossa, foi épico que eu virei a chave, um monte de coisa, né? É o objetivo desse aí, nosso vai ser esse aí, tá? O EAD daqui para frente, embasando o que a gente vai passar em treinamento presencial e o que eu vou finalizar o Rota, já vou dar um, fazer finalizar os vídeos no Rota com essa ideia do R$ 500 a R$ 3.000, pelo menos, tá? Para você começar a ficar consistente, ganhando dinheiro, aceitando o seu dinheiro. Pessoas que têm dificuldade em viver disso aqui, né? Tem bastante gente que está vivendo isso aqui, então dá para você começar a se comportar como todo mundo que vive disso aí, tá? E ter os mesmos resultados que essas pessoas, tá? Não é difícil, não. Tem que trabalhar a sua cabeça também para você aceitar seu ganho, né? E tirar um pouco da ganância. Às vezes a gente se atrapalha porque a gente ganha um pouquinho de dinheiro num dia e quer ganhar a mesma quantidade no outro, o dia tá um pouco diferente. E aí você começa a se atrapalhar, começa a ficar um pouco arrogante aí com o mercado, tá? Então, mas hoje foi tranquilo, né? Aqui era uma venda, eu mostrei alguns detalhes aqui pro pessoal, mas aqui era uma venda, tá? Com alvos parciais aqui, para vir buscar um alvo aqui nessa região, tá? Após esse ponto aqui, a gente tinha uma compra, tá? Uma comprinha aqui, um parcial e alvo definido, veio bonito e novamente um retorno para buscar alvo aqui, cara, bem certinho aqui hoje, bem certinho hoje. Até aqui bem legal. Nesse ponto aqui o mercado consolidou. E aí após essa situação, o que que a gente que estava buscando? A gente pegou uma venda aqui, tá? Ele veio buscar aqui, a gente pegou uma venda aqui para buscar um alvo aqui, ó. O preço chegou na metade e começou a voltar. Então aqui a gente fez uma parcial, voltou, rompeu esse ponto. A gente tem que fazer compra ou no rompimento desse topo, tem que fazer uma compra com parciais aqui, tá? Para vir buscar alvos nessa região, igual eu falei pro pessoal, nessa região. Só que o parcial era aqui, ó. Parcial aqui, tá? Parcial aqui. Aqui a gente tem um ponto de reversão nessa região, tá? E aí ele pode trabalhar aqui depois, exatamente nesse ponto, a gente ia ter a venda. Quem segurou, quem seguiu os pontos que a gente foi passando, conseguiu pegar esse trade. Só que aqui é muito demorado. E toda vez que ele começa a dar esses candles aí de parecendo que ele vai romper e começa a cair, a pessoa sai da operação, porque ela entra. Mercado, ou se você quiser entrar no rompimento, você quer entrar no rompimento, o preço volta, você assusta e sai. Então esse daqui é um trade difícil da pessoa segurar, tá? Mas quando a gente começa a acostumar com isso, a gente se dá bem. Porque outra coisa, a pessoa se atapisa que ele vai fechar a gap, essas coisas, e começa a se atrapalhar. O mercado rompeu a linha de tênis, acabou, tá? Você só vende de novo na hora que ele passar daqui, senão, caso contrário, você vai buscar a tendência de alta com ele, tá? Aí o mercado lateralizou e aí, mais uma vez, como índice, ele fez o deixou um gatilho lá pra gente, tá? Então aqui também, o mercado finalizou aqui praticamente no meio, tá? Com suportes e resistências bem definidos, tá? E amanhã, o que a gente tem aqui, o que a gente observa aqui, a gente vai identificar onde ele vai abrir, tá? A gente vai identificar onde ele vai abrir. Esse mercado aqui, ele pode ficar trabalhando aqui nessa região um tempo. Trabalha nessa região. Acima desse ponto aqui,
Se ele vira romper essa linha amarela, essas duas linhas amarelas são a definição da tendência para a gente. Então ele pode trabalhar aqui nessa região. Se ele romper essa linha amarela, a gente pode vir testar esse ponto. Se ele voltar a romper aqui, a gente segue a tendência de alta, tá? E continua na tendência de alta. Se ele testar esse ponto, não conseguir romper essa região, aqui ele pode romper e ir embora, a gente vai seguindo com o preço, tá? Enquanto ele não romper a tendência, a gente vai embora do preço. Outra possibilidade aqui é se ele testar essa região, não ultrapassar esse ponto, não ultrapassar esse ponto, e a gente vem descer com ele aqui, trabalha aqui mais um pouco, tá? Pode voltar aqui, né? Trabalha aqui, rompeu esse fundo, a gente segue a tendência de baixo. Temos alvos definidos aqui embaixo também, né? Podemos trabalhar aqui nessa região e voltar, testar o topo da onda, que é essa região aqui. Tá bom, pessoal? Basicamente isso aí que a gente vai ter para amanhã. Um excelente final de semana para vocês. Estudem, aproveitem o Rota da Consistência, tá? Vou começar a finalizar ele agora. A galera que já tá ali já sentiu evolução, bastante gente já fechando positivo. E é isso aí, pessoal. Vamos se dedicar, vamos treinar bastante. E eu acredito que vocês também vão conseguir. Todo mundo que está estudando, todo mundo que está se dedicando, todo mundo que está se empenhando, sempre está conseguindo, tá? Estudem, vão para cima, tá bom? Descansem, aproveitem o final de semana, na paz. Um abraço para todo mundo. Deixa o like, compartilha. Se você precisar de dinheiro, tiver passando por alguma situação difícil, eu tenho afiliados aqui, você pode entrar em contato lá no atendimento nosso, no site www.shaketraderpro.com.br. Chama no chat, pergunta lá como que funciona. Você pode estar tá ganhando dinheiro. Tem gente que está fazendo dinheiro para fazer margem, tem gente que está fazendo dinheiro para sobreviver. E aí, o que você precisar. Ou tem gente que sempre está ajudando aí, não precisa ajudar de graça. Você pode ajudar e ganhar ainda junto aí, tá? E quem quiser fazer o um comentário aí, concorre ao Pix, né? Todo mês. Só que a gente vai mudar o Pix. Eu vou fazer trocar ideia com o pessoal do Membros. O pessoal quer fazer um Pix semanal. Vou falar com o pessoal do Membros aí, a gente combina aí alguma coisa diferente, tá bom? Excelente final de semana, tamo junto, abraço e até a próxima. Valeu, pessoal!